Tail.
ano passado eu ouvi coisas do tio Rafa para irmão. Esse ano eu vi o Fred postando meus vídeos no Instagram. Eu vim de Best em Guarulhos, mano, eu andava de busão. Hoje eu vim pro Rio de Janeiro pela primeira vez de avião. Com bordão estranho, tipo mixtape, mano. Você devia ouvir Rockstar, yeah.